algo do tipo, não, né, Deus ele está sempre presente com o devoto. Sempre. Krishna sempre está presente com o devoto. Ele sempre sabe o que o devoto precisa. Então, um fato interessante que o Prabhupada fala. Você não precisa ficar pedindo nada para Krishna. Porque ele sabe tudo o que você precisa. Né, então, não fique perdendo seu tempo pedindo isso e aquilo. Não. É simplesmente, a única coisa que você tem que pedir é que você possa... Krishna possa te botar em serviço de 24 horas. Esse é o único pedido genuíno de um devoto. O Vaishnava não pede mais nada. Simplesmente que Krishna ponha ele no serviço devocional. Que Krishna ocupe ele 24 horas nesse serviço transcendental. E aí ele vai poder se render a Krishna. Ele vai saber que ele tem uma relação com Krishna. Então tudo que estava esquecido vai poder reviver. É tudo esquecido ao longo dos anos, de vidas e vidas, ele vai poder se lembrar disso, né? Ele vai poder ter acesso a esse conhecimento. Mas um fator essencial é que nós precisamos de um mestre espiritual. O mestre espiritual ele vai dar isso pra gente, né? É, como a gente canta aqui nos mantras que tem aqui no Bhagavad Gita, né? Um amigo que me disse, ah, massa da caiaque, eu preciso terminar, eu preciso reclamar. O mestre espiritual, ele é o archote do conhecimento. Então, o mestre espiritual, ele vai dar esse conhecimento, né, para que a pessoa ela possa ter clareza das coisas, que ela possa ver as coisas. Né? Antes disso, a pessoa não tem como. Né? Não tem como a pessoa alcançar Krishna. É porque com o mestre espiritual, te explicando tudo, dando misericórdia, dando tudo para você, é complicado. Né? Não é fácil, mesmo assim. Você imagina ser um mestre espiritual, né? Você quer ir direto para Krishna, você quer pular todo o processo. Mas não é assim, né? Você precisa aceitar um mestre espiritual, né? E ele vai te guiar, ele vai chegar com o archote do conhecimento e você vai ter a visão do que eu tenho que fazer, né? De que eu estou fazendo aqui, quem sou eu, né? Todas essas perguntas básicas que nós aprendemos, né? Nós temos que responder elas, nós só vamos conseguir responder elas quando o mestre espiritual nos passa esse conhecimento. Então, esse é um fator muito importante, é aceitar o mestre espiritual. O mestre espiritual, ele vai te dar tudo. O guru, ele é isso, né? Ele vai te dando aos pouquinhos, ele sabe o quanto que você precisa naquele momento. Ele sabe de tudo o que o discípulo dele precisa. Ele sabe tudo. Então ele vai passar certinho, aos pouquinhos. Então assim a gente fica preocupado. Ele veio e ele começou a passar o conhecimento transcendental de Bhakti Yoga de uma forma bem clara. E bem, vamos dizer assim, não muito profunda, né? Porque a gente fica preocupado, ele podia ter se aprofundado muito mais, né, em Bhakti Yoga. Ele podia ter se estendido, né, muito mais em suas falas aqui, né, ele podia ter se aprofundado muito mais. Só que ele sabia, não, esses alunos, né, esses meus discípulos, eles não têm como agora. Né? Depois de muito tempo de estudo, está tudo bem. Mas por agora não. Então o mestre espiritual sabe o que ele vai passar para o discípulo dele. Né? Então, cabe a nós servir o mestre espiritual. Né? Cabe a nós seguir as suas instruções, né? Fazer de tudo para seguir. Né? Nós temos que nos render completamente ao Guru. É se render mesmo. Srila Vishwanatha Chakravarti Thakur, ele diz que, né, numa canção que os devotos cantam no Mangalarati, né, bem cedo, diz que Yashar Prachada, Bhagavad Prachada. Yashar Prachada, Nagatikudu. Ele fala que a pessoa ela só consegue obter a misericórdia de Krishna através da misericórdia do mestre espiritual. Então, isso é um fator muito importante. E ele fala que ninguém avança sem a misericórdia do mestre espiritual. Então, nós temos que entender esses dois versos. E achar prachado, bhagavad prachado. Né? Que nós só obtemos a misericórdia de Krishna através da misericórdia do mestre espiritual. E achar prachado, nagatikutupa. Né? Nós só avançamos com a misericórdia do mestre espiritual. Então, por que a gente vai negligenciar o mestre espiritual? Então, o nosso dever é servir o mestre espiritual sempre. É estar sempre escutando suas instruções,
sempre, né, buscando entender mais esse conhecimento que Prabhupada nos passa. Então, né, sempre está se aprofundando. Né, ele diz que se você tem alguma dúvida, leia os meus livros. E se você não entendeu, leia de novo. E assim vai. Né? Caso, e nós temos também os devotos, que podem nos ajudar, podem nos informar sobre várias coisas. Né? Mas o conhecimento todo transcendental que nós precisamos está nos livros de Prabhupada. Né? Uma coisa muito importante é que um Vaishnava, ele só escuta do mestre espiritual dele. Ele, no dia que ele aceita o mestre espiritual, ele só vai no mestre espiritual dele, né? ele só ora para o mestre espiritual dele e tenta estudar toda a mensagem de vida do mestre espiritual dele. Né? Por que que a gente vai tentar buscar algum outro mestre espiritual se nós temos essa literatura de Prabhupada que é extensa? Srimad Bhagavatam, Sri Chaitanya Charitamrita, Bhagavad Gita, diversos livros grandes. Né? Então, a gente sabe que Srila Prabhupada é um devoto puro, que ele tem Prema Bhakti, que ele tem amor puro por Krishna. Então a gente vai com Srila Prabhupada e tenta servir Srila Prabhupada, a gente tenta seguir o que Prabhupada fala. Né? Srila Prabhupada, ele passa os quatro princípios, né, para que a gente possa começar a avançar. Os quatro princípios, eles são como... Porque as pessoas estão amarradas. Esse é um exemplo, que as pessoas estão amarradas na cintura com várias cordas a um poste, né, vamos supor assim. E elas querem andar. Né? Eu conheci o movimento Hare Krishna, então eu vou começar a cantar. E ela começa a cantar, ela prachada, etc. Mas ela está só conectando atos pecaminosos. E esses atos pecaminosos são essas cordas. Então, quando você começa a seguir, por exemplo, os quatro princípios, você começa a cortar essas cordas. E você começa a andar um pouquinho mais. Né? E você vai cortando essas cordas com a misericórdia do mestre espiritual. Né? E aí você, quando você consegue cortar todas essas cordas, que são muitas, né, devido a esse contato material, são muitas cordas que nos prendem e que deixam muito complicado de andar. Né? Não dá nem para andar no começo, você não anda. Até que você começa a ter uma vida regulativa, com regras, cantar japa, não sexo ilícito, não comer carne, não droga, né, não álcool, nada disso, né, não carne. Então, quando a gente começa a seguir isso, é que a gente está cortando essas cordas. Né? Mas para a gente conseguir seguir, nós primeiro precisamos da misericórdia mais espiritual. E nós temos que ter ideia que Prabhupada, né, que é o nosso guru, ele é muito misericordioso com todos nós. O guru, ele é muito misericordioso mesmo, né? Porque, assim como Krishna, ele quer que todos voltem para casa. Ele quer muito mais que a gente. Krishna, nosso mestre espiritual, eles querem que a gente volte para casa, volte para o lar, muito mais do que nós queremos. Né? O que a gente quer é um pouquinho, mas eles não, eles querem mesmo isso. Então, eles vão dar tudo para a gente. A gente vai para o Prabhupada ler os seus livros, nós temos as aulas, nós temos vídeos, né? Então, é uma coisa muito vasta, muito grande. Então, por que a gente recusa, né, esse conhecimento? O Prabhupada, ele deu esse conhecimento, e tudo que o Prabhupada falou é como se fosse, vamos dizer assim, um resumo de todo o Vedanta, de todas essas escrituras que são muito extensas. Né? O Prabhupada, ele dá o resumo, mas esse resumo é o principal. O Prabhupada, ele pega o ponto principal, e ele fala, né, para os devotos, olha, isso aqui é o ponto principal. Né, existe isso, isso, isso. Tudo é importante. Mas o principal é isso. Né? Então, no serviço devocional, existem várias e várias coisas. Mas o principal é você se render a Krishna. Né? É você querer, você ter o desejo de satisfazer Krishna. Né? Então, é muito importante que a gente aceite o mestre espiritual, que a gente sirva esse mestre espiritual, seguindo suas instruções, né, tomando conhecimento de suas instruções. E uma coisa que eu acho muito interessante é que um Vaishnava, né, um devoto, quando ele realmente aceita o mestre espiritual dele, ele não quer mais tomar conhecimento de outros mestres ou de outras linhas. Né. Ele não quer e não precisa, porque se o mestre espiritual dele é genuíno e perfeito, não tem mais nada, ele não precisa de mais nada.
ele, se ele estudar os livros e o que o mestre espiritual dele fala, tem tudo. E se ele for buscar outras coisas, ele pode acabar caindo e se distanciando. Eu acho que um relacionamento muito legal que a gente pode fazer é que um cachorro fiel, ele não morre envenenado. O cachorro fiel, ele não morre envenenado. Por quê? Porque o cachorro fiel, ele só come na mão do dono. Então, esse é o vacinado que realmente aceitou o mestre espiritual. Ele só vai tomar esse conhecimento que o mestre espiritual dele passou. Não é que é proibido que você procure estudar outros assuntos, né, da espiritualidade. É importante isso. Que você tenha um conhecimento sobre diversos assuntos, né, mas é importante também que você tenha essa ideia. Que eu, não, às vezes, o devoto, quando ele chega num momento que ele não fica pensando nisso. Eu só tenho que tomar conhecimento do meu mestre espiritual. Ele não pensa isso. Vai ser uma coisa natural para ele. Né? Ele vai estar tão envolvido nessa literatura do guru dele, ele não vai querer buscar outras coisas. Ele vai ver que isso daqui é puro amrita, é puro néctar. Né? O que Prabhupada fala, está, né, sempre falando, é puro néctar. Puro néctar. Então, não tem porquê a gente se abrigar em outras pessoas e buscar outros tipos de conhecimento. Né? Porque o conhecimento transcendental, que todos nós temos que saber, que toda entidade viva tem que saber, está dito nos livros de Srila Prabhupada e a palavra de todos os outros acharyas, né, que nós temos no Guru Parampara, na sessão discipular de mestres espirituais. Né, então, tudo que eles falam é a verdade suprema. Né, porque eles vêm de Krishna, desde Krishna. Né, e eles não são pessoas comuns. Então, nós temos que entender isso. O mestre espiritual, ele é uma pessoa totalmente liberada. Ele não tem erros. É um mestre espiritual, você não duvida dele nunca. É tudo que ele fala, você aceita, presta reverências e tenta seguir. É assim. É assim que funciona. Você, quando você tem essa ideia, quando você se rende ao mestre espiritual, você vê, realmente, né, o mestre espiritual, ele sabe de todos os assuntos e ele quer o melhor para mim. Ele quer o melhor de mim. Né? Então, eu vou me esforçar para seguir esse conhecimento. Eu vou me esforçar para cada vez mais entender esse conhecimento e absorver esse conhecimento que o mestre espiritual está me passando. Né? Então, é muito, muito importante a gente ter essa ideia, né, que o mestre espiritual, tudo que ele fala é perfeito e genuíno. Né? E o mestre espiritual, o objetivo dele é levar cada devoto à pista. Né? Esse é o objetivo dele. Quando o mestre espiritual dá misericórdia para o devoto, Krishna vem dar. Porque ele sabe, Krishna sabe, poxa, né, se Prabhupada está dando misericórdia para aquele devoto, então vai misericórdia. Né? Então é assim que funciona. Então, para ter essa misericórdia no espiritual, depende muito de nós, que é o serviço devocional e a sinceridade que a gente está fazendo isso. Mas não só de nós, como do mestre espiritual. Né? E mesmo assim Radharani e depois Krishna. Então, importante que a gente entenda que Krishna é Deus. Que Krishna, ele tem a sua forma, ele tem um nome, ele tem suas atividades transcendentais, ele tem gosto, ele tem tudo que uma pessoa tem. Né? Então, o Srila Prabhupada fala, aceite Krishna, renda-se a Krishna. Né? Então, esse é o conhecimento último transcendental. Né? Render-se a Krishna, que Deus tem uma forma e é Krishna. Então, isso é muito... Essa parte é muito simples de entender. Quando você entende isso, você já fez um grande avanço.